amigos queridos do canal do Cício e Madalena. Eu criei aqui no nosso canal esse pequeno nicho, por assim dizer, onde eu coloco conhecendo lugares com drone. E hoje nós estamos na cidade de Conceição da Aparecida. Minha filha mora aqui com os meus netinhos e o esposo dela e trouxe a gente para conhecer esse pedacinho aqui. O tempo está de chuva, vou fazer um voo muito longo. Já deu uma garoinha, mas depois passou aproveitando para trazer as crianças para brincar um pouco, para andar um pouco também. Fizemos umas fotos aqui, ficaram muito bonitas. E aproveitando agora, fazer um voo rápido aqui, passando sobre esse sítio. E gostaria de dizer para vocês que aqui é uma das regiões do Brasil em que se planta muito café e café de qualidade. Eu creio que vai fazer uns 10 anos já que eu tomo café que sai daqui, das plantações de um amigo nosso muito querido e também irmão em Cristo, um café puro, o que é muito importante, porque tem gente vendendo café batizado como puro, mas o café dele é puro mesmo, eu sei, conheço, e ele já ganhou até prêmio por conta disso, porque a qualidade do café dele é excelente. E os filhos agora estão seguindo o pai, já estão já nessa fase de aprendizagem bem profunda sobre tudo que é moagem do café, qualidade, classificação, essas coisas que eu não entendo, mas eu escuto eles falando. E tudo que vocês estão vendo aqui, ó, para a esquerda ali, são cafés, gente. Praticamente, até onde eu saiba, esse espaço aí é mais assim, lugar onde talvez a pessoa não consegue plantar café ou não quer plantar café, mas 90% do que vocês estão vendo aí, que eu estou mostrando, café, tá bom? Agora eu vou passar sobre uma construção. Eu passei com a Madalena de carro ali próximo. Eu sei que é aluga para casamento, aniversário, batizado, essas coisas. Essa construção é na frente. Estão fazendo mais uma piscina. Já tem um rancho lá com uma piscina e deve estar sendo já utilizado, porque eu vi carro descendo para lá quando eu estava subindo o drone. Já deve ter gente se divertindo aí. Agora eu vou virar para a direita, eu não estou com muita bateria, estou com pouca bateria, então eu não gosto de subir o drone e ficar voando com ele, se bem que ele avisa, né? Mas é bom a gente tomar cuidado. Dali para frente, ó, lá para cima, bem lá no alto, também tem plantações de cafés. Na verdade, do outro lado da cidade eu vi que tem mais plantação de café do que para cá. Para cá eu não vi muita plantação de café não, mas pro outro lado de lá praticamente é tudo plantação de café. E o verde está bonito, né? Choveu. E hoje deu uma garoinha cedo, mas foi bom que daí saiu um solzinho, a gente saiu com os netinhos para dar uma passeada. E fica um verde muito bonito, né? E eu estou observando uma coisa, tem muito bambuzal aqui, gente. Ou muito bambuzeiro, não sei. Lá na frente tem um loteamento, a esquerda está ficando para trás já, já tem ruas pavimentadas. E eu e Madalena estamos com a minha neta, com os meus netos e com a minha filha, parado no loteamento também. Agora que eu estou voltando o drone, dá para vocês ver. Lá em cima é um loteamento também. O problema do loteamento é isso, né? Vai chegando o loteamento, vai sair na cultura, né? E tudo vai ficando mais caro, automaticamente vai ficando mais caro, porque para de plantar, para de produzir, automaticamente você tem que pagar mais caro. Talvez venha até de outras regiões o produto que você precisa quando os loteamentos são implantados. E agora que eu estou vendo esse tipo ali, ó, tem calçadinha até, o senhor é muito bom. Vou retornar agora, a Madalena está brincando com o netinho ali, com a minha filha. Vou retornar agora. A Madalena, a de preto é a Cássia, minha filha mais nova e os netinhos. Aqui onde eu vou explorar agora é o loteamento, tá vendo? Há um tempo atrás era tudo plantação de café. Tem ainda torceira de café. Nós passamos com o carro ali naquela estradinha de terra e dali pra frente ainda tem café. Mas já lotearam tudo isso aqui, pessoal. Tem uns pés de mangas aqui, tem algumas frutas, eu não sei se aqui era fazenda, cafeeira, ou se tinha alguma casa aqui por perto. Bom, como eu não conheço, não posso falar nada. Mas dá pra ver que
são cafés, né? Lá embaixo a cidade, Conceição da Aparecida. Essa cidadezinha tem aproximadamente 10 mil habitantes, até a última vez que eu vi. É aqui que fica a nossa pequena chácara. Daqui lá vai dar uns 8 quilômetros, mais ou menos, na nossa chácarazinha. Eu preciso começar a mexer lá, gente. Eu e Madalena tomamos uma decisão esse ano, nós temos que mexer lá. Começar a fazer alguma alicerce, fazer alguma coisa, porque quando passar esse tal de coronavírus, que eu espero em Deus de passar, né? Aí nós queremos fazer nossa pequena casinha lá. Ainda hoje eu vou sentar com a Madalena para a gente começar a riscar num papel uma pequena plantazinha. Começar pelo menos uns 3 cômodos bem feitinho para a gente poder já mudar e depois, se tiver que aumentar. Aí o pessoal está construindo, tá vendo? Está construindo. E é interessante cidade onde tem serras e morro, né? Porque eles arrancam o barranco, tá vendo ali embaixo? Arranca o barranco e faz a casa, mas depois tem que fazer um tratamento ali para não passar água de jeito nenhum nas paredes. Tem um cidadão ali embaixo com a enxada, um enxadão, não sei, cavocando. Não sei o que ele está fazendo pro lado de lá, mas tudo bem, está trabalhando. Ele nem está percebendo que o drone está por cima, passando aqui, ó. Sempre que eu faço voos, eu aproveito e faço fotos também. Porque um dia, se eu fizer outro voo, tem uma diferença muito grande, né? Olha lá, já a casa pronta. Lá para baixo ainda continua. Eu tô escutando uns barulhos aqui, deixa eu descer lá. É, barulho de máquinas que estão... É isso mesmo, gente. Máquinas que estão roçando. Olha lá, tem um pessoal trabalhando lá embaixo, roçando o café, ó. Café, mas tá bem feia essa plantaçãozinha embaixo, hein? Será que é café mesmo? Se for café velho. É isso mesmo. Deixa eu ver direito aqui. Tem um que tá... Tá lançando alguma coisa na plantação. Olha lá, tá jogando alguma coisa na plantação. O que será que tá jogando lá, não? Olha lá, tá jogando. E tem um roçando. Olha lá, tá com a roçadeirinha... gasolina, em cima tem outro, são dois roçando e um jogando um produto que eu não sei o que que é, nem imagino. Quem lida com café e estiver vendo esse vídeo, fala pra nós o que, que você acha que é. É isso, porque o café tá bem fraquinho o lugar, não tá não? Poderia descer lá, mas eu não vou arriscar não. Às vezes a gente entra na privacidade dos outros, aí pode ser problemático pra mim, eu não quero ter problema com ninguém não, senão... Já sabe como que é, né? Se bem que o drone é homologado, pode voar, mas a privacidade tem que ser respeitada. E muito. Mas mostrar assim que nem eu tô mostrando não tem problema, não. É resto de café mesmo, gente. Já roçaram aí pra baixo tudo, tá vendo? Ó, roçaram tudo aí pra baixo. Eu acho que eles vão... refazer, é? Replantar? Eu acho que é. Assim que fala, né? Pessoal, agora eu vou abaixar um pouquinho mais. Olha lá, ele não tá vendo o drone por conta do barulho da maquininha, da roçadeira. E eu também comprei uma roçadeira porque nós vamos precisar na roça. Ajuda bastante, né? Olha lá, o pessoal tá animado, ó. É, na verdade não tá roçando não, que ele tá dando, que nem eu falo assim, dando um tapa no mato pra tirar o mais grosso, né? Mas a prática, olha lá, a prática que ele tem, ó, o matinho caindo lá, dá pra ver, né? Bom, vou subir o drone mais, virar pra esquerda, mais café. Ali embaixo é tudo plantação de café, gente, tudo plantação de café. Só que é café novo, né? Eu aprendi que quando planta o café, ele demora 2 anos para dar a primeira carga. Aí depois ele demora mais 1 ano, onde vai colhe aquela primeira carga, fica mais 1 ano sem colher, aí vai colhendo a cada 2 anos. Essa casa aqui o pessoal mudou para ela faz poucos dias, porque eu passei na frente, a gente vê que faz poucos dias que eles mudaram. Pelo jeito das coisas que tá
que são colocadas aí, né? Eu posso estar enganado também, mas dá a impressão que eles mudaram faz pouco tempo para cá. Mais café. Vou acabar até enjoando vocês tanto ver café, né? Aí esse café aí à esquerda aí, ó, tá vendo os montes de madeira? É porque arrancaram o café velho e colocaram as madeiras aí e agora plantaram o café novo. Dá pra ver, né? Esse sítio eu já mostrei. Agora tá na hora de voltar, né, gente? Tá na hora de voltar. Bom, fica aqui o nosso abraço. Meu, da Madalena. Peço que vocês se inscrevam no canal, quem não é inscrito, comente. Eu gosto muito dos comentários, viu? Eu me sinto muito próximo de vocês pelos comentários. Dê like, não esqueça. E sempre que puder, faça isso por nós, gente. Fale do nosso canal, nos ajude para que a gente possa crescer junto. Nossa família aumentar cada vez mais. Um abraço a todos e até a próxima. Olha os netinhos aí, ó, passando uma moto. Miguel, a Helena. E agora eu vou pegar o drone, vou desligar. Olha lá a Elisa, a Dani. Um abraço a todos vocês.